Como conheci a figura de Aécio Neves? Aécio Neves é nomeado, por ser neto de Tancredo, chefe de loterias da Caixa Econômica Federal. E era o ministro Marcos Freire... Falecido Marcos Freire. Exatamente. Quem chefiava Aécio Neves. Placar, isso estamos falando de 85, né? 86, governo Sarney. 86. Placar tinha feito a denúncia da loteria esportiva. A loteria esportiva tinha perdido inteiramente a credibilidade, tinha virado pó. E Marcos Freire pede que a Caixa Econômica abra inteiramente os seus arquivos para investigação, porque ele queria... Por causa das denúncias da máfia da loteria. Ele queria restabelecer. Vamos a uma reunião, vou a uma reunião como diretor de Placar, com a equipe do Marcos Freire e Aécio Neves presente, e ele dá uma ordem. Abra tudo para o jornalista. Abra cadabra. E Aécio Neves começou a empurrar com a barriga, mas eu forçando. Daí Marcos Freire morre, lembra-se? Sofreu um acidente de avião. Acidente de avião. Se era até que foi uma coisa meio... Não, foi mesmo. Foi mesmo, né? Sobreira estava lá, não embarcou na última hora. Isso. O assessor de imprensa dele, isso. Geraldo Sobreira. Exatamente. E aí eu percebo que Aécio Neves não ia abrir coisíssima nenhuma, e de fato não abriu. A partir dali, eu comecei a olhar para ele com profunda desconfiança. E depois houve outros casos. Ele fugiu de votar a cassação do Eurico Miranda, por falta de decoro. E argumentou que tinha que ir ao enterro da mãe do... Foi agora mesmo, governador do Rio, Francisco Dornelles. Dornelles. Tio dele. Tio dele, exatamente.